comunicação ao país feita pelo Primeiro-Ministro, mas antes teremos algumas apresentações e para isso vamos chamar o Ministro da Energia, Comércio e Energia, o Ministro da Indústria, Comércio e Energia, Engenheiro Alexandre Monteiro. Tenha bondade. Sr. Primeiro-Ministro, colegas, membros do Governo, senhores jornalistas, bom dia a todos. Começo por dizer que o cenário de crises sucessivas tem exigido ao Governo tomadas de decisões emergenciais e assertivas e no setor da energia, com especial enfoque na resiliência e na segurança energética. Segurança energética aqui entendida, ou seja, na perspectiva de disponibilidade e do acesso aos produtos energéticos. Neste sentido, tem havido sucessivamente ajustamentos e complementaridades das medidas aprovadas em função da evolução da situação. Foi assim há 7 meses atrás, com o reforço da tarifa social, passando o desconto de 30% para 50%. Também na Lei do Orçamento do Estado deste ano, com a redução da taxa do IVA de 15% para 8% nas faturas de eletricidade e água. E menos de um mês após o início da guerra na Ucrânia, portanto, a 25 de março deste ano, na energia foram adotadas medidas para a estabilização de preços de eletricidade e do gás butano, da gasolina e do gasóleo. Como podem constatar, não sei se é possível a apresentação do impacto. Portanto, vou, se houver uma questão técnica, para avançar. Consegue? Bom, se calhar vamos ter que... É uma questão técnica. Pronto, estava a dizer, portanto, que há menos de um mês, em relação às medidas tomadas, portanto, a 25 de março, no setor de energia, portanto, foram adotadas medidas para a estabilização dos preços dos produtos, dos preços de eletricidade e de combustíveis, como gás butano, gasolina e do gasóleo. E constatamos que podemos evitar aumentos importantes, significativos, que, portanto, nesse período, nomeadamente em relação no mês de abril, portanto, a título do exemplo aqui posso avançar, que estavam sem medidas, os aumentos seriam de 21%. E com a medida, portanto, tomada, verificou-se, portanto, um aumento de 2,6%. Ou seja, se o aumento evitado foi de 18,4%. No mês de maio, sem a medida, o aumento seria 20,3%. E o aumento ocorrido foi de, em média, estou a falar de aumentos médios ponderados, portanto, o aumento foi de 4,1%. E evitado 15,2%.
Portanto, aqui no quadro estão apresentados os preços unitários de cada produto nos respectivos meses da sua evolução de março até junho, onde se podem constatar essas percentagens que acabei de referir relativamente aos meses de abril, maio e junho. Foi de 18%, seria 18% sem medida, mas com a medida o aumento verificado foi de 3,2%, significa evitado de 14,8%. Portanto, o nível de preços dos combustíveis no mundo hoje está cerca de 2 vezes mais do que há um ano atrás. E o que, portanto, obriga necessariamente a também a necessidade, digamos, de preços, a reajuste de preços de tarifas de eletricidade, uma vez que em Cabo Verde cerca de 80% da eletricidade produzida é proveniente de combustíveis fósseis. E, portanto, há necessidade de readaptação a essa nova realidade do mercado energético. Por isso, antecipadamente, através da resolução número 102 de 10 de junho, o Governo aprovou a adoção de medidas complementares de mitigação do impacto da guerra nas tarifas da guerra na Ucrânia, portanto, medidas de mitigação nas tarifas de eletricidade, e com esta medida a tarifa social de eletricidade não vai ser afetada, de modo a poder proteger os consumidores, portanto, de baixa renda, de menores rendimentos, e nas outras categorias será atribuído um desconto de até 70% do valor do aumento tarifário, que vier a ocorrer até final do ano, como resultado também do impacto dos aumentos dos preços de combustíveis no internacional nos preços internos. Além disso, também há um conjunto de medidas de transição energética que o Governo se propõe em termos da sua aceleração para ter efeito a curtíssimo prazo. Aqui dizer que curto prazo no setor da energia normalmente é 3 anos, e quando falamos de curtíssimo prazo estamos a falar para ter efeitos dentro dos próximos meses, no horizonte de um ano, até um ano. Estão identificadas medidas para instalar em regime de urgência um parque de 10 megawatts de capacidade solar fotovoltaico na praia, em Santiago, melhorar a capacidade produtiva dos parques solares existentes, reforçar também os incentivos para a microprodução renovável para autoconsumo, promover a eficiência energética no consumo e reforçar o combate às perdas comercial. Portanto, como podem constatar, portanto, são conjuntos de medidas que exigem esforços financeiros significativos, quer na estabilização do preço dos combustíveis, quer na mitigação das tarifas de eletricidade e quer também de investimentos de curtíssimo prazo necessários para aceleração e melhorar a transição energética e melhorar a nossa eficiência energética, quer na perspectiva não só de produção, consumo e também na distribuição, e que representa, em termos de valores estimados, estamos a falar de números como valores estimados de cerca de globais de cerca de 5,4 milhões de contos, dos quais 4,7 milhões de contos na parte de eletricidade, que aqui se inclui os déficits, esforços para conter os déficits até junho de 2022, porque desde a última atualização tarifária feita em outubro do ano passado, o preço dos combustíveis, os preços começaram, portanto, a subir e há um déficit também acumulado até o momento do início da guerra. O déficit de julho a dezembro, também, onde também se avalia necessidade de um esforço de 1 milhão e 300 mil contos. Os projetos de aceleração energética aqui mencionados, cerca de 1 milhão e 200 mil contos. E medidas de estabilização dos preços dos combustíveis, também estimada, o custo estimado em 700 mil contos, o que dá um total de 5 milhões e 400 mil contos. Portanto, estamos perante uma escalada de preços contínua, de grande dimensão, causada pelo impacto da guerra na Ucrânia, e o Governo está a tomar medidas para reduzir o choque desta subida de preços
nas famílias e na economia em Cabo Verde. Obrigado. Agradecemos a apresentação do Sr. Ministro Alexandre Monteiro e chamamos agora para a sua apresentação o Ministro da Agricultura e Ambiente, Dr. Gilberto Silva. Muito obrigado, muito bom dia, Sr. Primeiro-Ministro, colegas membros do Governo, senhoras e senhores jornalistas. A situação alimentar no mundo não está a melhorar. O mundo, enfrentando a conjugação de três crises, Cabo Verde, uma delas até com maior dimensão, que é a seca, fruto das mudanças climáticas, mas a Covid-19, que impactou bastante, e também agora a guerra na Ucrânia, diz-nos muito claramente, dizem os dados, que a situação vem piorando e as análises a nível mundial mostram que mesmo com o término da guerra, eventualmente hoje, íamos a continuar com as perturbações no mercado internacional, no abastecimento de produtos, com a escalada de preços, afetando todos os países do mundo e, naturalmente, aqueles que são mais vulneráveis e que importam mais os alimentos do exterior, que, neste caso, é o caso de Cabo Verde. Cabo Verde teve, antes daqui apresentar os dados, sobretudo depois da independência, uma evolução muito positiva do ponto de vista da situação da segurança alimentar e nutricional, com os indicadores a baixarem consideravelmente, mas ainda típicas de um país em desenvolvimento. Refiro-me, por exemplo, à insegurança alimentar, que de 37,7% em 2018, baixou para 33,8% em 2019, com aumentos que vamos ter que analisar muito bem a partir de 2020 e agora. Depois, a questão da anemia nas crianças, que é um indicador muito importante. Nós baixamos de 52% em 2009, para 43% em 2018, e agora vamos ter que de novo fazer estudos para vermos o impacto, mas se olharmos para o quadro harmonizado, que é um quadro mais simples, que de certa forma espelha aquilo que é a situação alimentar global, um quadro que é também utilizado em todos os países da região e a nível internacional, vemos que em 2020, em plena pandemia, estivemos à volta de quase 3% da população na fase 3, que é uma fase em que as famílias já enfrentam alguma crise alimentar, e nós passamos para 9% para o mês de maio, com riscos de agravarmos para 11% no mês de agosto, se medidas consequentes não forem tomadas. Portanto, este é o espelho do impacto da crise internacional tem sobre a situação alimentar e nutricional em Cabo Verde. Olhando para os mercados dos preços, porque é da escalada que nós estamos a falar, e vemos que, de facto, nós tivemos medidas importantes no mês de março, há 3 meses atrás, estivemos aqui a anunciar algumas medidas e concluímos que havia necessidade de travar os preços de alguma forma, com medidas de compensação
aos importadores, considerando que o preço mais alto registado no mês de março era a linha vermelha. E o que é que nós verificamos comparando os preços no final de maio com o mês de março antes da tomada das medidas pelo governo? Verificamos que em relação a alguns produtos tivemos uma variação negativa, menos 11% para o milho de segunda, menos 1% para a farinha de trigo, menos 18% para o arroz, menos 6% para o leite em pó, 0% para o açúcar, portanto mantivemos-nos lá, farinha de trigo menos 1%, mas aumentamos para o arroz de primeira 1% e tivemos um aumento maior no óleo alimentar 8% e no pão de carcaça 5%. Ou seja, houve mitigação, houve impacto das medidas tomadas pelo governo. A nível da pecuária, mantivemos aquilo que foi anunciado, que é a bonificação da ração, está a funcionar. Os agricultores, acima de tudo os criadores de gado, têm hoje o acesso a uma ração que é 30% mais baixo do que estariam a comprar caso não houvessem as medidas tomadas pelo governo. Estamos aqui a organizar as compras agrupadas, os importadores disseram sim, o Banco Financiador já disse sim, e nós estamos num processo positivo em que efetivamente estamos a caminhar para uma negociação com consequências. Aumentamos a capacidade do estoque no país e quisemos fazer a todo custo tudo para não haver a rotura de estoque. E o que eu posso aqui dizer, dados de finais de maio, vamos agora atualizar, isto é mensal. Portanto, para o milho de segunda, 7,33 meses, para o arroz, quase 11 meses, para o trigo, 7 meses, farinha de trigo, um mês, mas ele é fabricado a partir do trigo em grão estocado, o açúcar, quase 3 meses, o feijão, um pouco mais de 4 meses, leite em pó, um mês e meio, óleo alimentar, quase 4 meses. Ou seja, estamos aqui a falar de produtos que demandam maior logística para o estoque em Cabo Verde, de uma posição de estoque que nos dá satisfação e é evidente, vamos ter que continuar a fazer uma boa articulação com o comércio, diria os atores comerciais, no sentido de assegurarmos esta situação favorável no país. Mas dizia, a situação a nível internacional é para manter a tendência do aumento dos preços. Nós verificamos, por exemplo, em relação ao trigo, estou aqui a falar do mês de maio, em relação ao mês de abril, houve um aumento de 3%, mas se nós compararmos a variação homóloga, portanto, com o maio de 2021, estamos a verificar um aumento de 56%. Se olharmos para o milho, tivemos uma redução de maio para abril de quase 4%, mas se olharmos para o período homólogo, 11,5%. Se olharmos, por exemplo, para a soja, que é um produto importante também, nós registamos, porque daí os óleos alimentares, verificamos que houve um aumento em relação ao período homólogo de 13,6%. E assim por diante. Mas, em suma, o que é que eu quero dizer é que as análises mundiais, não obstante a volatilidade dos preços, olhamos para o mercado mundial, há uma tendência para o aumento do consumo e as previsões, as safras para 2022-23, verifica-se uma redução na ordem dos 5%. Portanto, pegando neste dado, e pegando naquilo que é a tendência para os combustíveis e para a continuação da guerra na Ucrânia, está claro que, então, nós não podemos contar nos próximos tempos com uma redução nos preços dos alimentos, ou, pelo menos, não podemos contar com a paragem das perturbações que fazem com que
de facto, o abastecimento mundial dos alimentos passe a ficar mais fácil. Muito pelo contrário, e é com base nisto que o Governo, então, decidiu acrescentar medidas em relação aos alimentos. Só para os 3 meses para frente, estamos a, para além das medidas que foram aprovadas antes, o Governo acrescentou uma medida importante, que é o trabalho público, para que as famílias mais afetadas possam ter o acesso a outros rendimentos e assim poderem aceder melhor aos alimentos. São 241 mil contos nos próximos 3 meses, mais 12 mil contos que serão afetados às organizações religiosas de ação social, para que possam também fazer de melhor forma o trabalho que haviam começado e que têm estado a fazer, que é ajudar as famílias em maior aflição em matéria alimentar. Portanto, eram estas as informações que eu queria aqui trazer, mostrar, portanto, que ainda continuamos numa situação crítica, mundial e em Cabo Verde, em relação a toda a logística, produção e consumo dos alimentos. Muito obrigado. Agradecemos a apresentação do ministro Gilberto, Dr. Gilberto Silva. Antes da comunicação ao país pelo senhor primeiro-ministro, vamos para a última apresentação do secretário de Estado das Finanças, Dr. Alcindo Mota. Tenha bondade. Muito bom dia a todos, excelentíssimo senhor primeiro-ministro, excelentíssimos senhores membros do governo, senhores jornalistas. Portanto, passarei aqui a apresentar, portanto, os impactos macroeconómicos desta situação de escalada de preços no mercado internacional, tanto quer em termos dos produtos petrolíferos, que, como sabem, por exemplo, com relação ao barril do Brent, em janeiro deste ano, 2022, estava comercializado em torno de 85 dólares, portanto, o barril. Portanto, os dados de maio, portanto, chegaram a atingir, portanto, os valores de 122 dólares. Também temos, portanto, aquilo que foi aqui acabado de ser apresentado pelo senhor ministro da Agricultura, portanto, a crise dos produtos alimentares. Portanto, toda esta situação terá, até o fim do ano, fortes impactos económicos, sociais, orçamentais e também financeiros. Na verdade, os principais canais de transmissão dos choques exógenos são os preços dos combustíveis e também dos produtos alimentares, impactando tanto as famílias, mas também as empresas. As empresas, portanto, estão a ser afetadas pelo custo da importação dos produtos, o que acabará por afetar a produtividade, impactando negativamente o mercado de trabalho. Em todos esses efeitos, a redução do PIB e a deterioração das condições de vida das famílias, portanto, obrigará o Governo, portanto, a intervir por forma a mitigar esses mesmos efeitos. Há ainda a considerar os efeitos negativos na balança de pagamentos, portanto, há também a volatilidade dos preços dos combustíveis nos mercados internacionais, traz também aqui para o país, como foi referenciado pelo senhor ministro da Energia, dizia, traz a necessidade da revisão dos preços da eletricidade. O aumento acentuado dos preços de energia das matérias-primas, aliado, portanto, ao enfraquecimento
das perspectivas de crescimento para a zona euro, deverão reduzir, portanto, o crescimento do país, irão enfraquecer a posição orçamental e provocar uma deterioração das contas externas. Neste sentido, estimamos que a economia cresça 4% agora em 2022, portanto, ante uma previsão que está incerta no Orçamento de Estado, que é de 6,5%. A inflação deverá acelerar, dos 1,9% de 2021, devemos atingir agora em 2022 níveis de inflação em torno de 8%. A inflação, portanto, esta inflação obviamente afeta o poder de compra dos agentes económicos, com impacto, obviamente, muito forte nas famílias, portanto, mais vulneráveis. Para concluir, em termos, portanto, financeiros, dada a necessidade da intervenção do Governo, visando mitigar, portanto, os impactos dessa escalada de preço e o repasse aqui para a economia nacional, nós estimamos, portanto, a necessidade de financiamento adicional em torno de 9 milhões de contos. Portanto, por um lado, para fazer face portanto, ao reforço do sistema alimentar, para a estabilização dos preços de eletricidade e também para a aceleração da transição energética, portanto, para a estabilização dos preços dos combustíveis, portanto, além de também estarmos, portanto, a direcionar uma parte deste montante para acudir as populações mais vulneráveis. Portanto, muito, muito obrigado. Agradecemos a apresentação do Secretário de Estado das Finanças, Dr. Alcindo Motta, e agora sim pedimos a vossa atenção para a comunicação ao país do Sr. Primeiro-Ministro, Dr. José Ulisses Correia e Silva. Muito bom dia. Cabo Verde, como é sabido, enfrenta os maiores choques externos de sempre. Seca severa prolongada desde 2016, a pandemia da Covid-19 e a guerra provocada pela invasão da Ucrânia pela Rússia. A pandemia da Covid-19 provocou uma forte contração económica em 2020, atingiu fortemente o turismo e fez disparar o déficit orçamental para 10% do PIB e o rácio da dívida pública no PIB para 155,6%. Para mitigar os impactos da pandemia, o Governo adotou fortes medidas de proteção sanitária, proteção do emprego, proteção das empresas e do rendimento. Um forte programa de recuperação económica foi lançado no primeiro trimestre deste ano, com importantes estímulos e incentivos ao setor privado. Todas estas medidas exigiram um elevado esforço financeiro, excepcional e de desembolso imediato, para evitar o colapso sanitário, económico e social do país. E, ao mesmo tempo, para inverter a tendência para a recuperação económica e social. A guerra na Ucrânia está a impor em Cabo Verde, mas no mundo inteiro, um choque humanitário, económico e social muito gravoso, sem precedentes. Cabo Verde depende da importação da maior parte dos bens alimentares que consome. A escalada de preços internacionais desses produtos, provocada pela guerra na Ucrânia, afeta fortemente o consumo, a segurança alimentar e nutricional da nossa população. O aumento dos preços provocados pela guerra na Ucrânia afeta a situação da segurança alimentar e nutricional em Cabo Verde. As pessoas precisam de mais dinheiro para comprar a mesma quantidade de produtos. Com menos rendimentos e preços mais altos,
a capacidade de se alimentarem é, obviamente, atingida. É isto que explica o facto de 9% da população cabo-verdiana se encontrar atualmente em situação de crise alimentar, quando em 2020 era de apenas 2%. Para além dos impactos sobre os alimentos provocados pela guerra na Ucrânia, houve também, e temos estado a assistir, o impacto gravoso no aumento dos preços dos combustíveis. O preço do barril do Brent em janeiro deste ano estava a 85,5 dólares. Chegou a atingir 122 dólares em maio. Estes aumentos de preços internacionais afetam fortemente os preços em Cabo Verde, pois importamos gasóleo, gasolina, gás butano e fuel para a produção de eletricidade. Para mitigar os efeitos da crise inflacionista nos produtos alimentares e de energia, o Governo adotou um conjunto de medidas no sistema alimentar e também no setor energético. No sistema alimentar, a estabilização de preços de produtos como milho, farinha de trigo, trigo a granel, óleo alimentar, para reduzir os efeitos dos impactos dos preços externos resultantes do aumento do custo das importações no mercado interno. Reforço alimentar nas cantinas escolares para funcionarem sem interrupção durante os períodos de férias. Assistência alimentar a famílias em situação de crise alimentar. Programa de trabalho público para proporcionar rendimento às famílias mais atingidas pela situação da crise, quer da pandemia, quer da crise derivada dos aumentos dos preços internacionais de produtos alimentares. A bonificação da ração animal. Na energia, um conjunto de medidas foram tomadas e estão em curso e outras previstas. A manutenção da redução do IVA sobre eletricidade de 15% para 8%, a majoração para as empresas em 30% dos custos de aquisição de água e eletricidade e a manutenção do aumento do desconto da tarifa social de eletricidade de 30% para 50%. Relembrar que estas medidas vêm de medidas de proteção da pandemia e mantém-se. A suspensão do mecanismo automático de atualização de preços dos combustíveis e de eletricidade para não deixar que os preços da gasolina, do gasóleo, do gás butano e da eletricidade aumentem para além de um determinado nível. O Governo passou a compensar parte do diferencial entre os preços das importações e os preços da comercialização interna no país desses produtos, limitando assim os efeitos negativos na economia e nas famílias. Não alteração dos valores da tarifa social de eletricidade que os beneficiários pagam, protegendo assim os consumidores de menores rendimentos e mais vulneráveis aos choques que já vêm da pandemia e que são agora reforçados pela guerra na Ucrânia. Para as outras categorias de consumidores, atribuição de um desconto até 70% do valor do aumento tarifário que resultaria dos impactos da inflação externa importada para Cabo Verde. Uma iniciativa legislativa vai ser introduzida em regime de urgência no Parlamento para reduzir a taxa do imposto de consumo especial sobre o gasóleo, a gasolina, mudando o regime de ad valorem para taxa específica. A redução da taxa de direitos de importação sobre gasolina de 20% para 10%. A redução da taxa de direitos de importação sobre o fuel, 180 e 380, de 5% para 0%. São medidas fiscais extraordinárias para complementar o esforço de mitigação em curso, para mitigar os efeitos do aumento dos preços internacionais de combustíveis e, consequentemente, sobre os preços da eletricidade derivados do impacto da guerra na Ucrânia. Medidas de proteção social pelo rendimento, dirigidas à população mais afetada, mais pobre e mais vulnerável. Medidas essas estão em curso
para alargar o número de beneficiários da pensão social mínima para os idosos e alargar o número de beneficiários do rendimento social de inclusão. O custo total da aplicação destas medidas todas de mitigação sobre os efeitos da crise alimentar e energética e também para a proteção social dos mais vulneráveis está estimado em cerca de 9 milhões de contos até ao final do ano de 2022. Cerca de 50% deste valor é destinado à estabilização dos preços dos produtos alimentares, combustíveis e de eletricidade. A situação é crítica a nível internacional. Mais de 263 milhões de pessoas no mundo estão em risco de pobreza extrema e muitos em situação de fome, particularmente em África. A situação é de emergência económica e social e humanitária em vários países do mundo, particularmente os países menos desenvolvidos. Em Cabo Verde, obviamente que sentimos os efeitos e os impactos na inflação, na deterioração do poder de compra das famílias, na segurança alimentar e nas perspectivas do crescimento económico. Estas são as razões para declarar a situação de emergência económica e social em Cabo Verde, derivada dos impactos da guerra na Ucrânia. Situação excepcional exige respostas excepcionais. Incertezas existem quanto à evolução da guerra na Ucrânia e seus impactos. Confrontado com os efeitos da dupla crise, seca, pandemia e agora a guerra, o país não tem condições de acomodar os impactos e financiar todas as medidas de mitigação e de proteção sem suporte dos parceiros de desenvolvimento e das instituições financeiras internacionais. Ações têm sido desenvolvidas e vão ser intensificadas junto dos parceiros de Cabo Verde. A declaração da situação de emergência social e económica vai permitir acionar junto dos parceiros e das organizações internacionais financeiras instrumentos e mecanismos ajustados às respostas à emergência e mobilizar recursos para o efeito. Mas é também esta declaração um sentido virado para o reforço da consciencialização dos cabo-verdianos sobre a situação grave que o mundo enfrenta e seus impactos económicos e sociais em Cabo Verde. Por isso, um apelo especial à economia do consumo de eletricidade, do gasóleo e da gasolina. Um esforço de poupança deve ser feito por todos, pelos indivíduos, pelas famílias, pelo Estado, pelas empresas e outras organizações. O Governo tudo continuará a fazer para mitigar os efeitos de mais uma crise, talvez mais grave nos seus impactos do que a própria pandemia. Estou a falar dos impactos económicos e sociais, e com um elevado nível de imprevisibilidade e de incerteza. Mas, mesmo nesta situação, continuamos a fazer tudo para proteger e mitigar os efeitos e proteger os cabo-verdianos. A situação é difícil, é reconhecida. Juntamos três crises. A seca, cujos efeitos ainda se fazem sentir. A pandemia, cujos efeitos económicos e sociais são muito evidentes. E a guerra na Ucrânia, que traz impactos muito mais gravosos a nível económico e social. Mas, juntos, vamos mais uma vez vencer. Muito obrigado. Agradecemos a comunicação do Sr. Primeiro-Ministro e Chefe do Governo, Dr. José Ulisses Correia e Silva, e damos por encerrada esta cerimónia. Muito obrigada.